oração, aguardando o início da celebração eucarística, da Santa Missa, nos colocando na presença de Deus, agradecendo a Ele pelo dom da vida, por todos os idosos e idosas do Senhor, por todas as famílias. Então, para concluirmos este ponto, vamos ficar todos de pé e vamos celebrar a missa em ação de graça por todas as pessoas idosas que faleceram no servidor. Vamos entoar o canto de entrada e acolher o nosso bispo diocesano, que será o celebrante desta Eucaristia. Cantemos. Thank you.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Hoje é festa de Santa Maria Madalena, chamada de Apóstola dos Apóstolos, aquela que primeiro anunciou que o Senhor ressuscitou e anunciou aos apóstolos. Com esta alegria, nesta festa, entoemos nosso hino. Ouvir as palavras do Senhor e anunciar as mais distantes.
primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus. Bem de madrugada, quando ainda estava escuro, e viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Então, ela saiu correndo e foi encontrar Simão Pedro e o outro discípulo, aquele que Jesus amava. Ele disse: tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o colocaram. Maria estava do lado de fora do túmulo, chorando. Enquanto chorava, inclinou-se, olhou para dentro do túmulo. Viu então dois anjos vestidos de branco, sentados onde tinha sido posto o corpo de Jesus, um à cabeceira e outro aos pés. Os anjos perguntaram: mulher, por que choras? Ela respondeu: levaram o meu Senhor e não sei onde o colocaram. Tendo dito isso, Maria voltou-se para trás e viu Jesus de pé, mas não sabia que era Jesus. Jesus perguntou-lhes: mulher, por que choras? A quem procuras? Pensando que era o jardineiro, Maria disse: Senhor, se fostes tu que o levastes, dize-me onde o colocastes, e eu irei buscar. Então Jesus disse: Maria. Ela voltou-se e exclamou em hebraico: Rabuni, que quer dizer mestre. Jesus disse: não me segures, ainda não subi para junto do Pai, mas vai dizer aos meus irmãos: subo para junto do meu Pai e vosso Pai, meu Deus e vosso Deus. Então Maria Madalena foi anunciar aos discípulos: eu vi o Senhor, e contou o que Jesus lhe tinha dito. Palavra da salvação. Amém. Meus irmãos, minhas irmãs, depois de 2 anos, por causa da pandemia, estamos retomando a marcha dos idosos. E eu dizia, numa entrevista que dei agora na marcha, que a marcha dos idosos, ela é um dos pontos altos da festa de Santana. Há 2 anos atrás, o Papa Francisco instituiu o Dia Mundial dos Idosos, 4º domingo do mês de julho, justamente por causa da proximidade. O 4º domingo de julho é próximo do dia 26, festa de Santana e São Joaquim, os avós de Jesus. E este ano, o tema do Dia Mundial dos Idosos é inspirado no Salmo 92, versículo 15: darão fruto mesmo na velhice. Na Europa se usa muito ainda o termo velhice. Nós aqui no Brasil temos preconceito com esse termo porque tem um sentido negativo para nós. Mas uma coisa que nós estamos constatando, olhando para o primeiro mundo, mas também para países como o nosso Brasil, maciçamente a nossa população está chegando na terceira idade. As estatísticas mostram que a partir de 2030, mais de metade da população brasileira terá mais de 60 anos. Quando eu era jovem, na década de 80, se dizia: o Brasil
é um país maciçamente jovem. Isso na década de 80. Agora, a gente diz que o Brasil vai se tornar um país maciçamente de pessoas na terceira idade. E nós precisamos aprender a conviver com a terceira idade. Eu digo nós, porque também eu, agora em novembro, entrei para esse clube de vocês. Completei 60 anos. E a nossa cultura e a nossa sociedade muitas vezes olha para a terceira idade como alguém que já deu o que tinha que dar. Ou que muitas vezes é apenas um peso. E nós mesmos olhamos para a juventude como um tempo áureo e enxergamos muitas vezes a velhice como uma maldição. Por isso somos convidados a reconhecer o que diz o salmista: darão fruto mesmo na velhice. E hoje a gente se pergunta: como é possível dar frutos mesmo na velhice? Com o peso dos anos, com a problemática da saúde aumentando, muitas vezes ausente de atividades que tínhamos na vida, no mundo do trabalho, muitas vezes no cuidado dos filhos, porque os filhos agora já estão adultos. E uma boa pessoa que pode nos ajudar a viver isso é a santa que nós celebramos hoje, Santa Maria Madalena. Até pouco tempo era uma memória, nós lembrávamos de Santa Maria Madalena nesse dia. Papa Francisco instituiu no ano da misericórdia como festa, porque afinal de contas essa mulher é aquela que primeiro anunciou, aquela que primeiro testemunhou a ressurreição do Senhor, e ela foi capaz de anunciar aos apóstolos, e os apóstolos anunciaram todo mundo, também para nós. Por isso que ela foi chamada por São Tomás de Aquino de Apóstola dos Apóstolos. Apóstola dos Apóstolos. E o que é que nós podemos aprender com Santa Maria Madalena para podermos viver bem a velhice? A primeira coisa é buscar o Senhor. No Antigo Testamento, em Cântico dos Cânticos, há uma relação bonita de uma mulher amada com um amado. E nós vemos naquela relação a relação de Deus com o povo, do povo com Deus. E essa mulher amada, no Cântico dos Cânticos, capítulo 3, diz que ela buscou o amor da sua vida. Procurou e não encontrou. Procurou e não encontrou. E ela passa pelos guardas. E logo depois que ela passa pelos guardas, ela diz que vi o amor de minha vida. Encontrei o amor de minha vida. Nós olhamos para esse texto, já à luz da ressurreição, e vemos Maria Madalena indo ao túmulo, passando pelos guardas e reencontrando o amor da sua vida. Por isso nós precisamos, queremos viver bem a velhice. Se queremos, como nos diz o tema deste segundo Dia Mundial dos Idosos, dar fruto na velhice, nós precisamos encontrar o amor da nossa vida, mesmo na velhice. E como encontrar o amor da nossa vida? Fazendo o mesmo movimento de Maria Madalena. No Evangelho que acabamos de ouvir, Maria Madalena diz que no primeiro dia da semana ela foi ao túmulo. E ao túmulo, minha gente, significa ser capaz de encarar as nossas dificuldades, as nossas limitações, as nossas dores, as nossas perdas. Um dos problemas para quem vive muito, sabe qual é? É que a gente termina vendo muitas pessoas que nós amamos partirem antes de nós. Esse é um preço que a gente paga quando vive muito. Certa vez eu trabalhando em São Paulo, fui fazer um sepultamento de um homem já com uma certa idade, e a mãe dele era viva. E ela disse: padre, este é o segundo filho que eu enterro.
é o preço caro que eu pago por viver muito. Assim ela me diz. Então nós muitas vezes precisamos fazer contato com essas dores. Quantos conhecidos e amigos nossos nós perdemos nesse tempo de pandemia? É preciso ir ao túmulo, mas é preciso ir ao túmulo no primeiro dia da semana. Ou seja, ir ao túmulo.